Olá, boa noite. Sejam muito bem-vindos a mais um Jornal Canedo. Hoje, sexta-feira, 11 de junho. Sextamos? Sextamos hoje com muitas notícias. E, claro, como é de praxe toda sexta-feira, nós temos aqui SMT, Secretaria Municipal de Trânsito. Sexta-feira, sim, viu? E nós vamos falar por que também que nós escolhemos a sexta-feira já já. E eu estou com ele, que já vou trazer o boa noite. Ele, que é o Superintendente Municipal de Trânsito. Wilson, boa noite, seja bem-vindo. Olá, Patrícia, boa noite. Novamente, um prazer estar aqui com vocês no Jornal Canedo, na TV Alô Canedo Web. Vamos falar de trânsito, né? Vamos falar de trânsito. Vamos falar de trânsito, vamos falar de trânsito responsável e vamos falar também, Wilson, das ações aí. As ações continuam na nossa cidade, de Senador Canedo, e nós vamos falar sobre isso já já. Eu vou fazer um intervalo de um minutinho só para que eu possa compartilhar de cá, enquanto vocês compartilham daí também para a gente saber mais notícias. Tem vacinação, tem festa de Trindade e tem aí assuntos bacanas que nós vamos discutir, o giro de notícias e, claro, SMT para vocês. Até já. Ezequias Cabeleireiro. Corte masculino, adulto e infantil, com certificado do primeiro corte infantil. Conforto, qualidade há vários anos em Senador Canedo. Ezequias Cabeleireiro. Você encontra produtos para calvície, crescimento de barba, pomada modeladora, gel, loção, óleo, shampoo anticaspa e muito mais. Para você, proprietário de salão, temos cola higiênica pelo preço de Goiânia. Ezequias Cabeleireiro. Agende seu horário pelo WhatsApp 993539190. 993539190. Ezequias Cabeleireiro. Corte masculino, adulto. Dizem que a mudança que queremos ver no mundo deve nascer primeiro em nossos corações, onde moram nossos sonhos e também a força para transformar a realidade. É por isso que o Goiás Social vem trabalhando de coração e transformando vidas por todo o estado. Com a reforma de casas de diversas famílias, mais de 1 milhão de cestas básicas entregues, além de mais de 5 milhões de reais para agricultura familiar e uniformes e material escolar a mais de 500 mil alunos. Foram investidos 1 milhão e 800 mil reais na geração de empregos e 22 milhões na instalação da rede elétrica dos Calungas. Já são 700 milhões de reais destinados a ações sociais por todo o estado para reduzir desigualdades e devolver Goiás aos goianos. Goiás Social, Governo do Estado. É por você que a gente faz. Turbinet Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Manual de apostas Real Bet 365. Passo a passo como apostar. Para fazer a sua aposta é simples e rápido. Confira. Acesse nosso site realbet365.com. Clique no time que quer apostar. Selecione o dia ou os campeonatos disponíveis em seguida. Clique sobre as cotações dos jogos que deseja apostar. Aumente também sua chance de ganhar clicando ao lado das cotações para ver mais opções de apostas. Pronto. Agora, insira o seu nome e valor da aposta no painel à direita e veja o valor do seu possível retorno. Agora é só gerar o seu pré-bilhete gerado e o comprovante de pagamento para o nosso colaborador. E comece a torcer! Voltamos e agora nós vamos dar o nosso giro de notícias antes de falar com o nosso convidado que já está aqui esperando para falar sobre
trânsito. E hoje nós vamos falar sobre as mudanças que estão acontecendo na nossa cidade, mas um tema também que foi muito pedido aqui pela população e, claro, gente, sempre a gente coloca aqui, vocês pedem e a gente coloca aqui o assunto que é multa. Alguém aí da cidade recebeu alguma multa? Mais de uma? Então nós vamos falar sobre isso, o que mudou, se mudou e como que está acontecendo aí essas multas na nossa cidade e até mesmo qual o destino delas. Vocês têm dúvidas sobre multas? Então manda para cá as perguntas, mande, porque hoje o Wilson disse que responde tudo, viu, gente? Ele que está sempre aqui disposto a responder e tirar as dúvidas da população sobre trânsito. Então tem dúvida, tem reclamação também? Pode mandar para cá, porque a gente faz ao vivo e traz para vocês as notícias. Falar em notícias ao vivo, olha só, gente, que é diferente, né? O corpo de bombeiro capturou uma piton, sabe o que é isso? Olha o tamanho dessa cobra, gente, no quintal, ela que tem 2 metros dentro de uma casa, em Goiânia, setor Aeroporto Sul, em Aparecida de Goiânia. E de acordo com o biólogo, essa espécie é de origem asiática ou africana. E é muito rara no Brasil, podendo ter sido trazida de forma clandestina. Essa foto aí mostra esse animal após a captura. Gente, olha o tamanho dessa cobra. Detalhe, viu? É uma piton albina, que ela é exótica além de tudo. E uma serpente aí que é de origem da África ou da Ásia, não se sabe a origem exata dela. E que pode ter escapado de um cativeiro. Então, as investigações continuam por ela estar ali no bairro Aeroporto Sul. Então, provavelmente, ela saiu ali de muito perto, né? Gente, 2 metros. Já pensou? Você chegar no fundo do quintal e encontrar uma surpresa desse tamanho. Lembrando que essas cobras, elas matam por estrangulamento, viu? Então é perigosa nesse sentido. Então, se ela pega uma presa, ela mata por apertar aí, mas é uma cobra de estimação. Detalhe, gente, um filhote dessa cobra piton, ela pode valer aí em torno de R$3.000. Uma desse tamanho pode ser R$15.000. Detalhe, não é permitida a venda, viu? Essa venda é feita de forma clandestina, mesmo a trazer ela para o país, né? Então, é um tráfico aí de animais e é crime. Então, o pessoal que fez isso aí, fica esperto que o pessoal está investigando aí, segue aí. Nós trouxemos para vocês, interessante, né? Essa notícia também. Nós já temos aqui? Ah, ainda não. Olha só, outro assunto bacana que a gente tem costume, há quantos anos existe a Romaria lá na cidade de Trindade? E essa festa acontece no dia 24 de junho. Olha só, gente, olha quando podia se fazer isso, né? Que saudade. Eu falo assim que todo mundo sente essa saudade. Olha a quantidade de pessoas nessa festa e que hoje a gente não pode mais. E a notícia hoje é essa, que essa festa acontecerá de forma virtual. E quando? De 24 de junho a 4 de julho. Então, o período da festa, ele permanece o mesmo. O único detalhe é que não pode ter romaria. Então, o ano passado, as autoridades da cidade, da igreja, entenderam que os fiéis iriam mesmo assim e que não puderam entrar nos templos. Este ano vai continuar aí essa fiscalização e a Prefeitura de Trindade publicou um decreto, viu? Que proíbe a realização de atividades religiosas durante essa romaria virtual. Então, quem está pensando aí que nesse período vai poder fazer, gente, as igrejas estarão fechadas, os templos permanecerão fechados durante esse período. Então, só virtualmente, tá? Então, esse ano as promessas serão pagas virtualmente, se a promessa quer que tem que ir nas igrejas. Então, fica aí essa notícia que a festa, né, mas pelo segundo ano consecutivo, não acontecerá de forma presencial. Mas a gente espera muito, com o andar dessas vacinas, a gente espera muito que o próximo ano a gente tenha, assim, uma grande festa, que é uma festa tradicional, com aqueles carros de boi, né, gente, gigantesco, com gente que vem de todo o Brasil. Vem gente de caravana, vem gente a pé, de várias cidades do nosso estado, e tem pessoas que ficam aí até meses na estrada para fazer aí essa romaria do Divino Pai Eterno. Então fica esse ano de forma virtual. Ok? Deixa eu mandar uns abraços aqui, antes da nossa próxima notícia, antes também de chamar o nosso convidado, claro, para dar um alô. Um alô nada, né? Para falar sobre trânsito mesmo.
Vamos lá. O Osmar Cruz está dando oi. A pastora Rosane Jacinto dando linda. Obrigada, pastora. Grande abraço. Me dando boa noite, o Osmar. Boa noite. Manda um abraço para... Um abraço para a peça rara. Peça rara brechó. Gente, um brechó maravilhoso lá na região do Oliveira. Isso, pastor, acho que acertei. Então, depois a gente vai trazer umas fotos aqui para a gente divulgar. Eu ainda não conheci pessoalmente, claro que virtualmente eu já vi. E eu irei lá fazer uma visita pessoalmente, viu, pastora? Um grande beijo e sucesso aí nesse empreendimento, que eu tenho certeza que ele tem um objetivo muito maior, que com certeza é para ajudar muita gente. Eu tenho certeza. Se você está envolvida nisso, viu, pastor, é porque o projeto é grande. O Márcio Alves também está aqui dando boa noite. É, o Osmar Cruz falou, sabe o quê? O Alô TV sempre é melhor. O resto é imitação. Quem chega primeiro faz história, né, Osmar? A Lidineide Soares, gente, é minha prima do Rio de Janeiro. Um beijo, viu, prima? Lá do Rio de Janeiro também, ligadinha na gente. É um prazer ter você aqui sempre. O Marcelo Tony. Marcelo Tony, o rei aí da oratória do estado. Um grande beijo pra você. Saudade de ter você aqui, viu? Vamos marcar mais uma vez para que você possa vir aqui dar uma aula e falar aí para essas pessoas que têm tanta dificuldade. E lembrando que vai ter o seu curso, né? Depois manda pra cá que a gente divulga pra você. Marcelo, grande beijo pra você. A Giovana Duarte dando boa noite. A Elisângela, é isso? Ah, eu não consegui. Ah, advogada, ó, lá da Procuradoria-Geral do município. Elisângela, um grande beijo pra você, obrigada pela audiência. O Fábio Souza, gente, Isabel Souza, um abraço, Patrícia. É, Cristina aqui, Peça Rara, o pessoal da Peça Rara ligadinho. Já eu mando mais beijos, que tá bombando hoje. Ó, sexta-feira, viu, gente? E amanhã é dia de quê? Quem amanhã vai comemorar? E quem já tá comemorando há mais tempo? E quem comemora todo dia? Manda aqui pra mim. Olha só, nós temos a notícia agora, outra notícia gostosa que a gente sempre dá aqui com muita alegria, é sobre a vacinação. E agora a vacinação do Covid na nossa cidade, que permanece aí. Vocês lembram que nós trouxemos a notícia que amanhã acontecerá um drive-thru na Praça Criativa. A partir das 8 horas da manhã já pode ir, que já vão estar trabalhando a equipe aí da saúde, tá? Lá nos cards está escrito 9 horas da manhã, mas podem ir mais cedo, porque aquela equipe está lá pronta para vacinar muita gente. Lembrando que amanhã é para a faixa etária de 50 anos. Então, vocês aí que já têm 50 anos, não precisa ter comorbidade. Basta ter 50 anos acima, que pode ir amanhã fazer esse drive-thru e fazer a vacina. Lembrando que também amanhã somente no drive-thru. Então, amanhã nos postinhos não acontecerão essas vacinas. Nos dias normais, permanece no Santa Rosa, que é, de segunda a segunda, ou seja, não fecha nenhum dia na semana. Lá no Valéria Perillo, né, no Nova Morada, antigo Valéria Perillo. E o outro, me ajuda, produção, é na região do Oliveira? Flor do IP, obrigada. Flor do IP, que também acontece aí no horário normal de funcionamento da unidade. E aí, nessas vacinas, gente, nós temos aí 54 pessoas, drive-thru das 9 às 16. Diferença que vai começar um pouquinho mais cedo, vocês podem ir lá. É, então, nessa sexta-feira, inicia também, olha que bacana, iniciou hoje, nessa sexta-feira, a vacinação dos trabalhadores da indústria, tá? E no próximo sábado, como eu já disse para vocês. Então, apenas essa semana, a Secretaria de Senador Canedo incluiu 9 grupos na campanha de imunização. E permanece aí de 57 a 58 anos e, a partir de amanhã, 50 anos. Nesta fase foram incluídos... Qual? 54? Ó, 12 de junho, sábado. Pessoas com 54 anos ou mais. Mudou? É 54, eu que tô louca, viu, gente, dos 50. É 54, vou consertar aqui, obrigada. Tá vendo, gente, quem tem assessoria tem tudo. É 54 anos, desculpa. Então, amanhã, a partir de amanhã, o drive-thru é para pessoas com 54 anos acima, tá? 50 vai chegar logo, logo. Ainda não é isso, não, mas eu tenho certeza que antes do próximo já chegamos aí nesse 50. Lembrando que precisa dessa cópia do comprovante de endereço, o cartão do SUS ou CPF, identidade, documento com foto e cartão de vacinação. Então, vocês que estão aí nessa faixa etária, quem é 50 que eu falei? Então, tá, é premonição, tá? Então, é porque já está chegando também, com certeza nós iremos também chegar nesses 50 anos logo, logo. E as indústrias também, os caminhoneiros, né, estão sendo vacinados a partir de hoje. E também, ó, os
transporte, motorista do transporte coletivo também começam, já podem vacinar. De coletivo, né, com passageiros, trabalhadores do serviço de limpeza urbana da nossa cidade também podem ir vacinar. Motorista de vans escolares também. Gente, lembrando que essas vans particulares também, tá? Comprovando aí que trabalha com esse serviço, já tem direito à vacina, caminhoneiros e trabalhadores industriais. E também a população em situação de rua a partir dos 18 anos. Recado dado? Recado dado, produção? Então, olha só, recado dado e nós continuamos aqui. Continuo os abraços, o Fábio que tá aqui, vou mandar mais um pouquinho, porque senão depois eles ficam aqui, falam, e às vezes eu não consigo. A Isabel, linda Patrícia, tá, obrigada, eu leio duas vezes, né, vocês viram? A Cíntia Eustáquio tá dando boa noite, o Cláudio Duarte, Fernanda Marques, Fábio Silvia, ah, dando um abraço pro Leno, abraço dado, viu, Fábio? Ele que fica aqui acompanhando a nossa... Xista, ah, gente, olha só, essa Xista Ângela Santos Soares, vocês já imaginam, né? É minha tia lá da Bahia. Um beijo, viu? Nossa, que felicidade, hoje minha família toda aqui. A Isabel também disse que o programa é muito bom. Obrigada, Isabel, esse programa é feito para vocês, com muita dedicação, sim, porque a população merece receber a melhor informação. E por isso, né, tentando trazer aí a melhor notícia para vocês e a melhor informação, que nós convidamos eles, que já ficou... Dia marcado, tá, gente? Sexta-feira a gente sempre vai... Eu tô tentando manter ele sempre aqui conosco, toda sexta-feira, para que a gente possa falar de trânsito, além das mudanças que estão ocorrendo na nossa cidade, que são mudanças muito importantes, claro, né? E que a população tá vivenciando. Então, saber direitinho o que que tá acontecendo, quais essas mudanças, como elas estão acontecendo e a programação dela também. E também hoje, nós, no pedido na outra sexta-feira, nós falamos que iríamos falar sobre multa. E aí, essas multas que estão chegando, responsabilidade de quem? É a SMT que multa? Quem é? Manda aqui as perguntas para vocês. Você recebeu multa? O que, que você achou? Concorda, não concorda? Manda para nós que nós vamos perguntar para ele. E mais uma vez eu vou trazer o boa noite dele. Wilson, obrigada pela sua presença, por estar sempre disposto aqui a sentar para falar mais de trânsito na nossa cidade. Boa noite, Patrícia. Sempre um prazer estar aqui com vocês. Acho que é um espaço de utilidade pública, onde nós podemos levar para a população o que está mudando na nossa cidade. E a gente está sempre aberto, sempre que nos convidar, aqui estaremos. É o nosso convidado, viu? E outra coisa, vamos sextar sempre juntos, o que, é que você acha? Eu acho esse dia excelente, nós vamos falar por quê. Mas antes eu vou ter que pedir um intervalo, né, produção? Ah, a produção já está ali, senão a gente segue direto. Eu vou fazer um intervalo, é um minutinho só, e eu já volto com mais Superintendência Municipal de Trânsito e multas. É um minuto só. Turbinet Telecom traz muito mais qualidade e velocidade para você, com planos fibra ótica de até 450 mega. E a Turbinet é muito mais que internet. Nossos planos contam com a proteção do super aplicativo Hero e traz também mais de 60 cursos com o Qualifica Cursos. Escolha o plano ideal para você e conecte-se com a nossa evolução. Assine agora pelo WhatsApp 62-3512-0743. Turbinet Telecom, conectando pessoas. Dizem que a mudança que queremos ver no mundo deve nascer primeiro em nossos corações, onde moram nossos sonhos e também a força para transformar a realidade. É por isso que o Goiás Social vem trabalhando de coração e transformando vidas por todo o estado. Com a reforma de casas de diversas famílias, mais de 1 milhão de cestas básicas entregues, além de mais de 5 milhões de reais para agricultura familiar, e uniformes e material escolar a mais de 500 mil alunos. Foram investidos 1.800.000 reais na geração de empregos e 22 milhões na instalação da rede elétrica dos Calungas. Já são 700 milhões de reais destinados a ações sociais por todo o estado para reduzir desigualdades e devolver Goiás aos goianos. Goiás Social, Governo do Estado. É por você que a gente faz.
É rapidinho. E agora nós vamos falar. Wilson, para já iniciarmos esse assunto aí, que nós vamos falar também sobre a questão do final de semana, dessa importância, dessa consciência da população para evitar acidentes. Mas antes, eu já quero começar perguntando para você sobre essas ações da SMT com relação à sinalização, essas novas sinalizações, como que está acontecendo? Bom, Patrícia, a SMT, no início do ano, a pedido do nosso prefeito, Fernando Peloso, em parceria com o nosso secretário Ramos, inclusive está aí ao vivo, um abraço, secretário, muito tem nos apoiado no trabalho diário lá e toda a equipe. Então, a gente inicia um trabalho, um planejamento, visando levar para o senador Canedo aquilo que tem de mais moderno em relação à mobilidade. Então, hoje o que se usa e é o que é aplicado no município é a questão do sistema binário, que consiste, como você disse, aquela sexta-feira, uma rua vai, outra rua vem. Então, nós iniciamos em vários bairros, já fizemos Morada do Morro, Conjunto Sabiá, região da Rua da Divisa, e agora estamos com o planejamento de iniciar aqui no Jardim Todos os Santos. Mas, por ser um bairro muito grande, acaba trazendo um impacto muito grande para a população. O Jardim Todos os Santos abrange perto de onde, Wilson? A região perto de onde? Então, nós vamos iniciar aqui, limítrofe à Rua Ademar de Barros, com a Rua 11, que é a Rua do Crais, iniciando na Avenida Central, que é do Presídio, até ela, no final dela, que vai lá na Rodovia 403. Toda essa seção terá ruas binárias, muitas delas já são. Se você pegar a Rua do Itaú, já é uma única. A Rua ali da RR já é uma única. O que a gente está fazendo... Perto do fórum ali também já foi feito, né? Já foi feito, já é mão única. E por que fazer mão única no binário? Sempre é mão única. Porque você consegue trazer harmonia para aquele local. Vou dar um exemplo. A gente tem aqui a Rua Nelson Rodrigues. Ela inicia aqui na Caixa Econômica Federal e vai até lá em frente ao Paço Municipal. Era uma rua mão dupla, muito estreita, para-se caminhão dos dois lados e ninguém passa. Quando você coloca o binário, você coloca o estacionamento do lado direito, a Graciano, o comerciante, coloca uma ciclofaixa, que é o espaço do ciclista, e garante que aqueles veículos que estacionavam sobre a calçada tenham seu espaço na rua. Então, fica bom para todo mundo. Ótimo. Então, a nossa previsão é iniciar essa entrada no Jardim Todos os Santos no finalzinho de junho. Estamos com planejamento, fizemos agora a aquisição, Patrícia, de 1.750 latas de tinta. Isso vai ser suficiente para pintar quase Senador Canedo inteira nesse ano. E quando você falou que todas essas ruas que serão implementadas em um sistema binário, essas ruas, elas todas receberão essa ciclovia? Eu pergunto porque, claro, eu tenho interesse particular por andar de bicicleta, por gostar. E tem muita gente, a nossa cidade hoje, né? Tem muitos adeptos ao ciclismo. Todos serão implementados, um lado os carros e outro lado para essa ciclovia. Como que vocês pensaram nisso? Então, as avenidas principais, elas terão a ciclofaixa, né? Porque a distinção é, a ciclovia é aquele espaço segregado, ou seja, é feito um calçamento para o pedestre. E a ciclofaixa, você pega um pedaço da faixa de asfalto e pinta. Perfeito. Então, em primeiro momento, a gente está fazendo ciclofaixas. E nós vamos criar em Senador Canedo uma triangulação e todas essas ciclofaixas vão desaguar nas avenidas comerciais e no terminal, que é uma forma de integração, transporte coletivo. Porque o que acontece? O cidadão que mora lá no Monte Azul, ele acorda 5 horas da manhã, espera o ônibus alimentador para ir para o terminal de ônibus. E às vezes não dá tempo. Às vezes não dá tempo, ele tem que acordar muito cedo. Se eu fomento o uso da bicicleta, ele vai de bicicleta para o terminal, chega lá, nós vamos criar um bicicletário adequado. Adequado, já existe, mas infelizmente ainda não está de acordo. Insuficiente, com a capacidade muito pequena. E a ideia é que essa ciclofaixa ligue inicialmente aos polos industriais e ao terminal. Então, teremos na Avenida Progresso, Avenida Dom Emanuel, Avenida Ademar de Barros, Morada do Morro. E isso tem previsão? Porque quando a gente imagina isso, hoje a gente já está percebendo essas mudanças, principalmente com esse sistema, né, de uma vai e outra vem, sistema binário, mas já tem uma previsão? Fala, Patrícia, nós acreditamos que até o final do ano vocês têm esse cronograma com essa previsão? Sim, esse ano ainda será implantado 20 quilômetros de ciclofaixa. Então, compreendendo essas avenidas. Avenida Progresso até lá no Polo da Jepel. Avenida Dom Emanuel até lá na Rua 2. Depois da Rua 2, ligando lá na saída para Caldazinha, aqui no começo da cidade. Entrada da cidade do Paço Municipal, interligando a ciclovia que existe na GO 403, até aqui no terminal. Então, esse ano será implementado isso. E o objetivo é, no final dessa gestão, conseguir entregar 50 quilômetros de ciclofaixa. É um pedido do nosso prefeito, Fernando Peloso,
que acredita no nosso trabalho e tem nos dado o respaldo, Patrícia, há de se falar isso. O prefeito Fernando Peloso tem trazido para a administração algo moderno, algo que vai transformar a vida das pessoas e de forma técnica, de forma a implementar as melhorias no dia a dia, investir o dinheiro público com qualidade, com parcimônia, com honestidade, para que o cidadão entenda e receba para si os benefícios do dinheiro público que ele paga no imposto. É isso aí. Falar em dinheiro, gente, é um assunto que todo mundo quer saber. E tem muita gente que eu conheço aí que recebeu multa, muita gente que eu conheço. Teve aí uma mudança, houve alguma mudança, Wilson, para ter essa chegada de novas multas? Ou passou a multar mais em senador Canedo? O pessoal tem reclamado muito isso, principalmente nas redes sociais, né? Por essa, ou chegou tudo agora, ou multas do ano passado que parece que chegou tudo uma atrás da outra agora. O que que está acontecendo? Vamos do início, né, Patrícia? Nós iniciamos o ano agora vindo de uma administração desastrosa. A administração anterior, que fazia as coisas sem pensar, sem um planejamento, e implantou pela cidade alguns radares. Esses radares foram implantados em locais adequados, porque são locais em que tem um índice de acidente muito grande, mas a administração pecou em não divulgar como seria utilizado esses radares. Uhum. Então foram colocados aqui no shopping, foi colocado lá na entrada da cidade, são pontos que têm um fluxo de pessoas muito grande, e o radar, ele tem a ideia do radar não é multar. A ideia do radar, assim como toda cidade tem, senador Canedo, Patrícia, era a única cidade da região metropolitana que não tinha radar. E o radar, a função dele não é multar, tanto que passa por ele, na entrada da cidade, 580 mil veículos por mês, uhum, e tivemos esse mês 400 multas. Uhum. Então, só vai multar aquelas pessoas... Mas naquele da entrada? Aquele da entrada. De 40 quilômetros por hora. Agora, o que tem que se falar é, a gestão anterior deveria ter feito uma divulgação sobre onde estavam esses radares e quando esses radares iriam operar. É o que estamos fazendo agora. A nossa determinação, quando assumimos lá, foi: já melhoramos a sinalização vertical, complementamos ela, já fizemos a sinalização de solo, que não existia. Estamos agora, Patrícia, com um processo de licitação para todo radar ter uma sinalização aérea, indicando que ali tem um radar. Uhum. Tudo isso se agravou, Patrícia, pela falta de informação da gestão anterior, como eu disse, de uma normativa federal. Mas isso que eu quero saber, essas multas, elas aconteceram anterior e chegaram agora, é isso? Justamente. Nós tivemos, em junho do ano passado, uhum, uma resolução de número 782 do Conselho Nacional de Trânsito. O Conselho Nacional de Trânsito, ele é o órgão máximo federal. Uhum. Toda resolução dele tem poder de lei. Por exemplo, quando falou que o extintor não era mais obrigatório, sim, quem falou foi o Conselho Nacional de Trânsito, o CONTRAN. Então, ele emitiu essa resolução e falou, em tempos de pandemia, todas as multas serão geradas, mas não serão encaminhadas para a casa das pessoas. Então, a pessoa passava no radar hoje, tomava uma multa, a multa não chegava. Tomava outra multa, a multa não chegava. E foi se acumulando e a gestão não se preocupou em fazer essa divulgação, a gestão anterior. E quando nós assumimos lá, a gente tinha um rol gigantesco de multas, de pessoas que não sabiam que tinha tomado as multas, só que por uma força nacional, como eu disse, a SMT responde a um órgão nacional. Uhum. Eu não tenho o poder de contrariar uma lei federal. Passou a eleição, 15 de novembro, veio a resolução 805 do mesmo CONTRAN e falou, ó, agora os órgãos podem encaminhar as multas levadas ano passado. Foi, gente, aí o problema. Então, gente, se... teve gente que recebeu 10 multas. Vocês acreditam nisso? Isso é os que divulgaram. Teve gente que está muito mais que isso. Sim, nós tivemos casos lá, Patrícia, de pessoas que levaram 60 multas agora. São infrações. Jesus amado, e aí? São infrações de Goiânia, de Aparecida. Não é especificidade de senador Canedo. Entendi. Porque em todos os locais, a resolução era a mesma. Agora, os outros órgãos se preocuparam em divulgar isso. Cidadão, tome cuidado com o radar, tenha um radar aqui para sua segurança e as multas vão chegar. Uhum. O que nós estamos fazendo agora é propagar essa informação, inclusive no seu programa. E tem que pagar. Tem que pagar. A ideia do radar, e é uma determinação do nosso prefeito, que fique muito claro, muito se falaram, uhum, quando assumimos, nós fizemos um estudo técnico em todos os radares, verificamos se todos eram aferidos pelo Inmetro, porque muito se falou, porque está descalibrado. E principalmente agora, viu, Wilson, você, eu acredito que acompanha também aí as redes sociais, o pessoal dizendo que passou no velocímetro do carro a 30 e foi multado com 45.
procede essa reclamação? É possível que isso tenha acontecido? Não. Quando assumimos, em janeiro, o prefeito Fernando Pelô, junto com o nosso secretário, falou: temos que fazer uma análise técnica desses radares. Então, fizemos uma análise. Todos os equipamentos são aferidos pelo INMETRO, que é o órgão metrológico nacional, e todos eles chancelados com a homologação. Então, quando você passa na lombada, ele está aferido e ele tem um percentual, Patrícia, de 7 quilômetros. Se você passar no radar 40 por hora... A 47, você 40, vai... Isso. Passou a 40, ele vai considerar 33. Certo. Passou a 47, ele vai considerar 40. Então, não é autuado. Você vai ser autuado acima de 48. Certo. O que eu quero deixar bem claro, Patrícia, é esse cuidado que nós tivemos de divulgar, de ter responsabilidade, de falar para o cidadão: cidadão, tome cuidado, porque o radar está lá para garantir a sua segurança e não te multar. Olha só, gente, o nosso tempo, gente, é impressionante, viu? Quando a gente senta aqui, o tempo voa. E é por isso que o convite já está feito, ele já aceitou, então eu nem preciso mais fazer esse convite, tá? Porque esse mês de junho inteiro, e a gente espera que a gente possa ter, claro, viu, Wilson, não só mês de junho, ele vai estar aqui para tirar essas dúvidas da população. Então é importante que vocês mandem para nós, principalmente aqui nessa live, tá na live, manda aí as perguntas, as dúvidas. Esse assunto multa, Wilson, não dá para a gente falar só de um programa, né? É um assunto que tem muitas dúvidas e a população também tem. E reclamações também. Então, você vê, ó, do radar, então não procede, porque isso é o INMETRO que faz. Então, não adianta dizer porque é um órgão que responsável que faz as aferições. Então, já é uma resposta aí que a gente não sabia. E eu gostaria de agradecer, não vamos terminar o assunto, claro que não, sexta-feira tem mais para vocês. O Wilson vai estar aqui falando sobre trânsito. Então, tudo que diz respeito a trânsito, a legislação de trânsito, ele é o homem competente para isso. Eu gostaria de mais uma vez agradecer a sua presença, a sua participação aqui com excelência, com muita competência, como sempre. E eu deixo esse tempo para você fazer seus agradecimentos e as suas considerações. Obrigado novamente. Como você disse, sexta-feira é um programa especial, porque a gente vai falar sobre o início de final de semana, que é onde temos maior índice de acidente de trânsito, bebida e direção, sobretudo uso do celular. Mas, Patrícia, eu queria deixar uma reflexão em relação às multas. Ótimo. O cidadão que transita por Senador Canedo, ele tem que entender que existe nele, somente através dele nós temos um trânsito melhor. Então, quando se fala em multa, a gente tem muitos aproveitadores que pegam um momento político ruim, que tem um embate entre o legislativo e o executivo, e acaba imputando ao prefeito Fernando Pelloso essas multas, o que é uma inverdade. Então, nós estamos trabalhando lá com seriedade, com honestidade, sobretudo, para trazer para a população coisas que vai melhorar a sua vida. Então, os equipamentos, eles foram instalados na gestão anterior e nós pegamos esses equipamentos e estamos transformando aquilo que era uma coisa ruim, que foi colocado lá para arrecadar, para salvar a vida. Então, a ideia do radar é garantir que aquele trecho o cidadão respeite a velocidade e não cometa nenhuma infração, que pode, inclusive, Patrícia, levar ele preso. Se ele atropela uma pessoa lá, ele vai preso. Então, a SMT está de portas abertas, a parceria está mantida, Patrícia. É um espaço de muita valia para a gente falar sobre trânsito. E vamos falar novamente, sexta-feira que vem estamos aqui. E já tem pergunta aqui, obrigada. Gente, eu vou mandar uns abraços aqui à Lília Araújo, que sempre está aqui conosco. Obrigada, viu, Lília, pela sua audiência, grande profissional. A Mariana Silva também ligadinha sempre aqui conosco. A Juscelia Macedo, ela falou assim, ó: a SMT, juntamente com a Secretaria de Segurança Pública, vem fazendo um ótimo trabalho, conscientizando, sinalizando e trabalhando em prol da população. O Edson Silva, nosso conselheiro tutelar, um grande beijo para você. Obrigada, viu, pela sua audiência de sempre. A Zenilda Pires, grande gestora, grande abraço. Que saudade, viu? Tem tempo que eu não te vejo nem passando. Essa pandemia deixou todo mundo tão longe, né? O Lucas Gin tá aqui dando parabéns. A Xista Ângela, minha tia, um beijo, viu? A tia Lili, lá da Bahia, um beijo para você. A Ci Rocha fez uma pergunta que ele vai responder, mas só na próxima sexta-feira, tá? A pergunta dela, Wilson, é quando terá semáforo na rotatória do morro? Nós vamos falar disso na próxima sexta-feira, se tem aí projetos de implantação e quais são esses projetos e onde serão esses novos semáforos, se é que terão novos. Eu gostaria de agradecer a cada um de vocês por essa audiência.
excelente final de semana a todos vocês, que Deus possa continuar abençoando cada um e protegendo. Então, ó, dirija com responsabilidade, se for beber, não dirija, né? Evite aglomeração para que a gente possa estar junto por muito mais tempo. E claro, lembrando aí, amanhã é Dia dos Namorados, aproveitem esse Dia dos Namorados, aproveite também com responsabilidade. Um excelente final de semana para vocês, eu volto na terça-feira com mais Jornal Canedo para vocês, às 19 horas. Um grande beijo e até lá!